Olá, tudo X? Hoje você vai ver o problema da EDO homogênea com coeficientes constantes para o caso que temos raiz real única. Bora para a tela. Aqui na tela já temos uma EDO homogênea e a equação característica, já com a nossa raiz aqui, que é única, como o delta é igual a zero, nós temos a raiz igual a menos b sobre 2a. Sabemos que uma solução é y1 igual à exponencial de rt. Sabemos também que qualquer múltiplo dessa solução, ou seja, se eu pegar uma constante e multiplicar pela exponencial de rt, também tem uma solução. Só que isso não resolve o problema de um conjunto fundamental de soluções, porque e essas soluções são uma múltipla uma da outra. Daí, o que que propôs no século XVIII um camarada chamado D'Alembert? Ele propôs trocar a constante por uma função. E daí a gente vai afirmar que o produto do y1 pela função v é uma solução da EDO1. E vamos ver como isso nos dá um conjunto fundamental de soluções. Vou abrir aqui espaço. Primeiro, temos que definir y igual a v, que é uma v de t multiplicada pela solução que nós já conhecemos, que é a exponencial de rt. Daqui para frente, em vez de v de t, eu vou escrever apenas v, para não carregar notação. Para que ela seja substituída na nossa EDO, eu preciso calcular a derivada primeira, portanto, v' exponencial de rt mais rv exponencial de rt, usando a regra do produto. E a derivada segunda, também usando agora a regra do produto nesses dois termos, temos v duas linhas exponencial de rt mais r v' exponencial de rt mais rv' exponencial de rt mais r ao quadrado v exponencial de rt. Na EDO, eu vou escrever assim: a vezes a y duas linhas. Mas quem é y duas linhas? É todo esse fator que eu acabei de escrever aqui logo acima dessa expressão que estou escrevendo agora. E aparece a exponencial em cada uma delas. Portanto, eu vou escrever apenas os termos já colocando a exponencial em evidência nesse caso aqui. R V' mais R V', que são a mesma coisa, poderia já ter agrupado, mais r quadrado vezes v vezes a exponencial de rt mais b vezes y linha. Aí quem é y linha? Novamente eu vou colocar a exponencial em evidência. Fico com v linha mais r vezes v exponencial de rt em evidência, mais c vezes v exponencial de rt, porque aqui é c vezes y de rt. Isso é igual a zero, porque a nossa EDO é homogênea. Agora, você percebe que tem exponencial em cada termo. Logo, eu posso colocar em evidência a. Vou abrir aqui colchete. R, que é 2r v' mais r ao quadrado v mais, vamos colocar aqui o b, v' mais rv mais c vezes v. Fecha colchete, exponencial de rt, isso igual a zero. Ora, você já sabe que a exponencial não se anula. Se a exponencial não se anula, o que está dentro de colchete é que é zero.
Agora vamos multiplicar aqui por A os termos. P duas linhas mais 2AR V' mais A vezes R ao quadrado V mais BV' mais BRV mais C vezes V. Isso é igual a zero. Agora vamos destacar alguns termos. Esse termo aqui, V' e esse termo aqui, V' também. Vou colocar juntos. Primeiro vou escrever aqui, reescrever o A, V'. Então, A, V duas linhas, mais duas vezes A vezes R, mais P vezes V'. Vamos agora destacar os termos que aparece V. Tem aqui AR ao quadrado, tenho BR e tenho C. Vamos escrever mais AR ao quadrado mais B vezes R mais C, isso tudo multiplica V e isso continua sendo igual a zero. Agora você vai lembrar que esse R aqui, ele é justamente menos B sobre 2A. Como ele está multiplicado aqui por 2A vezes R, está escrito aqui, ó, 2A vezes R, eu tenho 2A vezes menos B sobre 2A. O que quer dizer que sobra menos B. Só que esse menos B, então isso aqui tudo é menos B, e ele está somado com B. Portanto, esse parênteses que está aqui, ele é igual a zero. Então, esse termo todinho aqui foi igual a zero. E esse outro que está aqui mais à frente, ele é a equação característica. Ó, AR ao quadrado mais BR mais C. Só que a equação característica também é igual a zero. Daí eu tenho que este termo aqui é zero. Este outro termo aqui nós já vimos que é zero. Sobra apenas AV duas linhas. Então eu tenho que AV duas linhas é igual a zero. Como o termo A, esse coeficiente A, ele é não nulo, porque senão nós não estaremos tratando esse problema, eu sou obrigado a concluir que a derivada segunda é que é igual a zero. Mas se a derivada segunda é igual a zero, é porque a derivada primeira era uma constante. E se a derivada primeira era uma constante, é porque a minha V de T é K vezes T mais uma outra constante, que eu vou chamar aqui de K2, tá? Vou chamar de K2. Então, eu descobri quem é a minha função V. Agora, resta verificar que ela não é linearmente dependente, considerando a nossa primeira solução. Então, lembra que a gente tem a y igual a v de t vezes a exponencial de rt. Então, a gente tem k, vamos chamar de k1 para ficar mais coerente, k1 t mais k2, isso aqui é a nossa v, multiplicando a exponencial de rt. Portanto, eu tenho K1 T exponencial de RT mais K2 exponencial de RT. Daí, para verificar que este é um conjunto fundamental de soluções, eu preciso calcular
o Wronskiano. Então vamos calcular aqui, supondo aqui um ponto T0. Eu vou ter a expressão K1 T0 exponencial de R T0 aqui K2 exponencial de R T0. E aqui embaixo a derivada da primeira, no caso, fica K1 que multiplica exponencial de R T0 mais R T0 exponencial de R T0. E na segunda coluna apenas R K2 exponencial de R T0. Daí, nosso traço aqui ficou super, super elegante. Quando você tirar aqui o determinante, você vai encontrar a seguinte expressão. Vou colocar aqui K1, K2, T0, R exponencial de R T0, menos, aí vamos... esqueci de fechar aqui o parênteses nesse caso, K2 vezes esse termo aqui. Então fica K1, K2, já daria para ter colocado em evidência, vezes essa expressão aqui que está dentro de parênteses, vou ter de escrever aqui embaixo, mais R T0 exponencial de R de T0, fecha parênteses, multiplicado pela exponencial de R T0, faltou aqui colocar T0, e dá para colocar aqui K1 e K2 em evidência, eles são diferentes de zero, obviamente, coloca aqui a exponencial também em evidência, e você tem que essa expressão ela é diferente de zero, mostrando que as soluções formam um conjunto fundamental de soluções. Desejo a você uma excelente aprendizagem e até o próximo vídeo.